look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. You try, do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I could stop the time, don't you know that I would? Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? I could stop the time, don't you know that I would? Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I'm loving this moment. Can we stay here forever? This moment, can we stay here forever? I'm loving this moment, can we stay here forever? I'm loving this moment, can we stay here forever? I'm just loving this moment, can we stay here forever? I'm loving this moment, can we stay here together? Gente, temos uma cama posta aqui, coisa mais linda. Olha só, tô apaixonada, gente. Esses tons aqui, né? Rosé, rosinha, eu tô apaixonada. E esse jogo de lençol, gente, ele é super bom porque ele combina com qualquer cor. Ele pode colocar um amarelo, um azul, verde turquesa, roxo, qualquer cor, gente, porque super combina, né? O que você colocar ali vai combinar. Passei um pano aqui no chão, tava precisando, tava com bastante pó. Esses dias tá ventando bastante, então eu passei um belo de um pano. Aqui na parte do lipinho também. Afastei aqui, ó, o bercinho dele, passei um pano. Ontem, gente, eu peguei todas as coisinhas aqui do lip, tava muito quente ontem, né? Aproveitei que final aí de verão, né? Comecei do outono. Então, como tava muito quente, eu falei, ah, eu vou pegar e vou lavar. Eu lavei essa trança aqui, lavei esses ursinhos, lavei tudo, gente, e secou. Secou ontem mesmo, lavei e, de manhãzinha, e quando foi umas 6 horas da tarde, tava tudo seco. Aí eu lavei esse edredom, travesseiro dele, lavei tudo, deixei tudo limpinho. Inclusive esse lençol aqui, gente, aproveitei e também lavei. Lavei a mantinha também, as capas de almofada, lavei tudo também aqui também da minha cama. Porque, nossa, tava muito bom o tempo ontem, então secou rapidinho. Então, temos uma caminha posta do lipinho e a minha cama. Aqui no guarda-roupa, gente, só passei um pano, não cheguei a mostrar pra vocês, né? Mas só passei um pano pra tirar marcas de mão. Óleo de peroba conserva bem, tá vendo? Dá brilho, ainda tá com brilho o guarda-roupa.
E é isso, gente, ó. Chão tá limpo. Eu gosto sempre, sabe, de... Uma das primeiras coisas que eu faço quando, né, começa as tarefas do dia, gente, é arrumar a cama. Quando eu não jogo o lisoforme, né, que aí eu preciso deixar o colchão respirando com o lisoforme, que isso é muito bom. Depois eu vou mostrar pra vocês quem não conhece o lisoforme. Mas, gente, quando não preciso, a primeira coisa que eu faço assim, sabe, uma das primeiras atividades, a gente acorda, espera uma meia horinha, né, porque diz que não é muito bom você arrumar a cama assim que você acorda, mas espera uma meia horinha, tomou café, já vai arrumando a cama. Nossa, gente, parece que a casa já vai começando a tomar forma, né? Assim que você arruma a cama, já começa tomando forma a casa, você já começa se animando para fazer outras coisas também, inclusive almoço, que daqui a pouco eu vou fazer. Mas é isso, olha só. Caminha posta tá linda. É isso, pessoal. Começando mais um vídeo. Você que chegou pelo conteúdo do vídeo, seja muito bem-vindo. Vou estar gravando para vocês hoje a minha rotina de dona de casa, vida real, né? O que eu tenho para fazer aqui em casa. Vou compartilhando tudo com vocês. Tem bastante serviço para estar fazendo. Inclusive, eu tenho que ir lavar agora o banheiro antes de começar a fazer almoço. Então, é isso. Vou convidar você, para quem ainda não é inscrito, vem fazer parte da nossa família. Posto bastante conteúdos que eu tenho certeza que vocês vão se identificar. Inclusive, com este vídeo que eu estou gravando agora, eu também tenho certeza que vocês, dona de casa, o pessoal que tá aí, né, me assistindo, tenho certeza que vocês vão amar. Então é isso, já vai deixando seu like, se inscreva se você não é inscrito, me segue lá no Instagram, que é o mesmo nome do canal, dá uma olhadinha pra ver se o sininho tá ativado e deixa muito like pro YouTube entender que vocês gostam desse tipo de conteúdo e, gente, pra me motivar também, né, a trazer mais conteúdos iguais a isso aqui no canal. Agradeço todo mundo que tá chegando, tem muita gente nova, gente, muito obrigado pelo carinho, pela confiança que vocês têm, né, depositado em mim, em tirar uns minutinhos do dia de vocês pra tá me assistindo, não tem preço que pague. Gosto muito, amo muito, e isso, assim, gente, conforta o nosso coração de um jeito que vocês não têm ideia, né? É muito gratificante saber que as pessoas tiraram uns minutinhos do dia pra tá te assistindo, tá chegando mais pertinho, né? A gente não tem preço. Então é isso. Simbora pra mais um vídeo. Gente, como eu disse pra vocês, vou lavar aqui o banheiro. Então já vou começar, mas antes disso eu vou mostrar pra vocês os produtos que eu vou utilizar hoje, tá? Pra dar aquele cheirinho, aquele toque especial, vou utilizar esses Cif Perfumes. Era o mais em conta do mercado, gente, nunca tinha utilizado e eu gostei bastante, viu? Então eu tô indicando ele pra vocês. Eu tô usando dessa fragrância aqui, ó, envolvente, e eu tô indicando porque é muito bom, viu? O removedor, gente, eu vou passar hoje uma dica super especial pra vocês. Quem quiser limpar o box porque tá engordurado, use removedor. Esse removedor não é igual aqueles removedores que parece que remove tinta. Sabe aquele cheiro de thinner? Esse daqui não. Esse aqui é removedor de limpeza. Ele é um removedor multiuso. Ele é específico pra limpeza, tá? Não é aqueles removedores que a gente tá acostumado a ver em mercado. Ou até mesmo, sabe, que esses produtos fortes que dói a cabeça? Esse daqui não. O cheirinho dele é super suave, tá? Então, essa marca aqui, Suprema, eu recomendo pra vocês. Gente, acho que eu já tô no terceiro ou quarto vídeo indicando esse produtinho, porque ele realmente vale cada centavo. Ele é muito bom, gente. Eu tenho gostado muito. E quando é dica boa, vocês sempre sabem que eu compartilho com vocês dicas ótimas. E quando é produtinho barato, que você tem um bom rendimento, aí então, meninas, que eu faço questão de indicar pra vocês. Não é propaganda, tá? Mas esse Cif aqui é multiuso em pó. Ele serve pra poder limpar várias superfícies e sem riscar, tá bom? Então, indico pra vocês. O pato pra eu limpar o vaso, esse aqui tá até acabando. Esse aqui tá todo aquele toque especial, né? E eu vou utilizar detergente de coco pra limpar aqui o meu box. Mas eu vou ensinar pra vocês um truque antes, tá bom? Então é isso. Então bora lá lavar o meu banheiro. Life goes up and it goes down. I know my mom taught me that. I figured why we fool around so little, and we keep track of time, being so serious idiots, thinking it will matter, keep me company downtown before the clock runs out. Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember all things must pass. But I'm not gonna wake up, I'm not ready. Let me have another day, don't wake up.
começar agora a limpar meu box, aí eu vou mostrar pra vocês, tá? Vocês estão vendo que tá tudo cheio de marquinhas, tá vendo, ó? Marcas de sabonete, acho que dá pra ver, né? Tá com bastante marca de sabonete. Eu vou pegar o removedor, eu vou aplicar aqui, ó, um pano. Eu vou passar direto nessa sujeira aqui, tá bom? Só pra vocês poderem ter noção, ó. Vocês conseguem ver? Que sai. Gente, vou colocar a câmera aqui pertinho pra ver. Dá pra ver, ó, que tem uma diferença aqui assim, tá vendo, ó? Tá vendo, ó? Aqui eu passei removedor, aqui, ó, tá vendo, ó? Passei tudo em removedor e aqui embaixo não. Vou aproximar a câmera e mostrar pra vocês. Que aqui também, ó, tá bem sujinho. Mas deixa eu pegar a câmera e virar pra mostrar pra vocês como é que tá. E aí vocês vão ver que dá realmente resultado. É incrível, gente, incrível. Dá pra ver, né, que tá com bastante marcas aqui, ó, de sabonete. Vou passar aqui o pano, ó. Gente, pega essa dica. Olha que maravilhoso. Ó, sai tudo. Vocês estão vendo, né? Gente, é ótimo essa dica. Perfeita essa dica, gente. Limpa super. Vou passar aqui, ó, pra vocês verem também, ó. Tá vendo, ó? Vocês conseguem ver? Essa parte eu passei o pano com o removedor. E essa parte aqui, a parte que eu ia lavar com a buchinha, que ia ter que esfregar bem. Ó. Vocês estão vendo isso, gente? Sai tudo. Olha o pano, como é que ele tá sujo. Cheio de gordura de sabonete. Isso aqui não é porque a gente é porco, não. É gordura de sabonete. Olha só. Vocês estão vendo isso, gente? Maravilhoso, né? Uma dica maravilhosa. Aqui também, ó. Limpa tudo, gente. É que lá embaixo que fica mais sujo, sabe? Ó. Nossa, gente, eu amei essa dica, sabia? É muito boa mesmo. Limpa bem, super bem. Então, espero que vocês façam aí na casa de vocês. Quem fizer, me marca no Instagram, tá bom? Vocês viram, né, gente? Olha só a cor do pano. Tava bem sujo. O que que eu vou fazer agora? Eu vou passar no box inteiro esse pano, que ele ajuda a remover bem a gordura do sabonete. E depois eu venho com uma esponjinha com detergente de coco. Eu lavo. Esse barulho que vocês estão escutando é o Felipe, viu? Pegando minhas formas de bolo e brincando. Se não fizer isso, ele não vai deixar fazer aquela a lavar meu banheiro. Então é isso, gente, ó. Super dica. Então pega essa dica pra vocês. Usem, falem pra mim se vocês gostaram. Que eu... Gente, é sério, dá resultado. Mais uma dica aí pro caderninho pra vocês, viu? Então vamos lá, que agora eu vou continuar lavando aqui meu banheiro. So bravely.
one step behind. Wishing I could read your mind, but I'm ready. Yeah, never ready. I wish I could have made it stop. The first time that you stood me up, I wasn't ready. Yeah, never ready. Like a forbidden fruit, I'm still waiting for. I'm still wanting more. Yeah, I know just what to do, but still I want all of you. Yeah. Oh please, give my heart a break. It's more than I can take. First you say you love me and you promise you will change, but suddenly you're gone. Always on the run, playing with my feelings and you do it just for fun. Gente, olha só, temos um banheiro super limpinho, super organizado, cheiroso também. Olha o box, gente, que eu mostrei pra vocês aquela hora que eu lavei. Olha o brilho que ele tá, a transparência que ele tá, né? Nossa, tá muito limpo. Super vale a pena essa dica que eu passei pra vocês hoje. Dica de ouro, gente. Nossa, eu peguei essa dica também, tô repassando pra vocês, porque você já sabe, dica boa, dica compartilhada, né? Muito boa essa dica, gente. O espelho também, eu limpei, ó, tá limpinho. A pia, eu lavei, o vaso, o chão, mostrei tudo pra vocês, ó. Coloquei o mesmo tapetinho que ele tá limpinho. Quando for segunda-feira, eu vou trocar, né? Toda segunda-feira eu troco tudo, gente. Roupa de cama, tapetes, tudo. Até os paninhos de prato lá do fogão eu troco. Olha só, legal, né? Tudo limpinho. Então agora bora fazer almoço. Tá, gente, que eu vou correr fazer almoço, né? Que hoje eu preciso ir lá no centro, preciso pagar umas contas, ver um sapatinho pra Bela. E vou dar uma olhadinha lá. Aí eu vou mostrando pra vocês. Eu vou correr agora fazer o almoço. Depois eu me trocar e ir lá no centro. Aí quando eu voltar eu mostro pra vocês o que eu comprei lá no centro, né? Algumas coisinhas só que eu quero tá vendo. Se der, né? Não sei como é que vai tá. Mas o sapatinho da Bela, o chinelinho do Lipe, isso é certeza que eu tenho que trazer. Porque o Felipe tá sem chinelo pra poder andar, né? Não tem nenhum mais que sirva no pé dele. E a Isabela tá sem sapato pra ir pra escola. Então, quando, hoje é sexta. Quando for segunda-feira, ela não vai ter sapato. O sapatinho dela estourou, então eu preciso correr comprar um sapatinho pra ela, né? E o Lipitio tá sem chinelo, então bora lá, gente. Vou fazer almoço, depois eu vou lá no centro e eu vou compartilhando aqui com vocês. Fiz uma pausa na faxina, porque eu tô fazendo almoço, né? Pra gente almoçar meio-dia aqui em casa, todo mundo almoça cedo. Então eu tô fazendo um filezinho de frango frito, um arrozinho fresco, ó. O feijão já tinha congelado, gente, aí eu temperei, ó. Bem pouquinho que tinha, tem até que cozinhar depois mais. E batatinha. Aí eu vou fazer uma saladinha de pepino com tomate. E vai ser esse nosso almocinho, gente, bem simplesinho. Mas tive que dar essa pausa porque tá todo mundo com fome. E senão eu atraso o almoço de todo mundo porque eu tô aqui na faxina hoje. Gente, olha só, o arrozinho tá pronto. Até peguei uma colher aqui pra mostrar pra vocês como esse arroz tá soltinho. Gente, eu amo arroz assim, ó. Bem soltinho. Muito gostoso. O feijão... Tinha pouco feijão, gente. Aí eu tenho que cozinhar depois mais, mas dá pra gente poder almoçar. Aí eu fiz uma batatinha que as crianças me pediram. Saladinha de pepino com tomate. E aqui o franguinho, gente. Olha só que franguinho mais lindo. Aí, gente, eu não faço aquela coisa de esbanjar, não. Eu faço só o que a gente vai comer. Então aqui vocês estão vendo que é um pra cada, né? Eu faço bem a continha certa, que senão se a gente não administrar, ainda mais hoje que é semana, né? Final de semana a gente até dá uma abusadinha. Mas meio de semana, se a gente não administrar, aí, gente, a gente não dá conta no final do mês. A compra fica uma fortuna, né? Então é isso, gente. Almoço simples da semaninha pra gente poder... né, almoçar aqui, que a gente tá morrendo de fome. Vou continuar depois a minha faxina. E eu vou fazer um suco de goiaba. E aí eu já vou pegando o liquidificador aqui, que eu tava até esquecendo já. Mas é isso, ó. Almocinho pronto, a gente vai almoçar agora. Spin me around and around, turn me upside down. Spin me around and around, let me feel. Spin me again and again, till I'm upside down. I'm not dreaming, hold me, tell me I'm not.
been on the ground. I've been hiding out while shouting out. You had opened up. Gente, olha só, ficou tudo limpinho aqui essa parte, tudo arrumado, organizado. Passei um belo de um pano aqui porque tava bem sujo, cheio de marquinhas de comida das crianças que eles derrubam no chão, né? O quarto também tá limpinho, banheiro eu mostrei pra vocês aquela hora e olha só, tudo limpinho. Gente, vou aproveitar que eu já organizei aqui a cozinha, já limpei o fogão, organizei, só falta passar um pano ali no meu fogão. O que, que eu vou fazer? Eu tô varrendo aqui a cozinha, olha só o tanto sujeira que tava aqui. E aí eu tenho uns tapetes aqui que tá em cima da máquina, que precisa lavar. Até mostrei pra vocês no vídeo anterior, né? Tá manchado, tá vendo? Eu derrubei ovo aqui, e aí eu passei uma água, mas aí não saiu. Aí pra tirar essa mancha aqui, eu vou pegar e vou esfregar ele aqui no chão, que eu vou aproveitar e vou lavar o chão. E aí depois eu centrifugo na máquina, porque vai ter panos de chão pra poder lavar, né? Então bora lá, gente. Vou dar uma boa lavar aqui a cozinha pra tirar todas essas sujeirinhas que ficam grudadas, né? E aí eu vou tirar aqui os tapetinhos. Já vou até aproveitar e fazer isso agora. Gente, vocês não têm ideia o tanto de sujeira que sai. Olha só. É incrível o tanto de sujeira que sai. Não sei como, mas tem sujeira. Você limpa no outro dia, tá desse jeito aqui, ó. Aí eu vou aproveitar, ó, tá vendo? Vou aproveitar e aí eu vou lavar o chão. Só vou varrer aqui agora. Aí eu vou varrer o chão e depois eu lavo o tapete. Porque aqui tá tudo limpinho, ó. Já higienizei a pia. Depois eu tenho que passar só um lustramóvel ali no fogão pra tirar marquinhas de mão do Felipe, né? E é isso, gente. Bora lá. Água suja que tá aqui debaixo do armário, mas eu já esfreguei bem, deixei de molho. E uma coisa que eu notei, gente, eu não aconselho vocês a fazerem o que eu fiz: não jogue direto o detergente no tapete, misture o detergente num baldinho com água. Eu fui fazer isso e aí demorou pra eu conseguir tirar, porque ele meio que deu uma manchada. Aí eu esfregando, aí saiu, gente. Então vai ficar como dica, né? A gente erra aqui e passa depois o certo aí pra vocês. Sempre misture assim, ó. Coloca o detergente, coloca a água e depois jogue. Não faça igual eu tinha feito, jogar o detergente aqui. Se alguém sabia já dessa dica, ok. Mas quem não sabe, gente, como eu não sabia que não podia, porque ele mancha, viu? Olha, e essas marquinhas aqui são tudo que eu esfreguei, tá? Não é mais aquelas manchinhas que tava no detergente, não, tá? Então agora eu vou jogar mais um pouco de água, mas antes disso eu vou começar a arrastar aquela água que tá ali, que tá acumulando água, porque aqui na minha cozinha tem uma caída bem grande ali pra aquele canto do armário, ó. Dá pra perceber, né? Porque, nossa, a água empoça todinha. Toda vez que eu vou lavar, a água empoça ali e debaixo da geladeira. Fica uma, sabe, tem uma poça bem grande aqui, igualzinha que tem ali.
Tem aqui também debaixo da geladeira. Aí eu vou jogar mais umas duas águas aqui. Depois eu vou levar pra máquina pra poder centrifugar, gente. I know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright. 'Cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me. 'Cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh, I just don't. So selfish, I made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I'd take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know. Always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me. 'Cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh, I just don't know what to do. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can't. Gente, olha só, temos uma cozinha limpa, organizada. Gente de Deus, olha só, tudo limpinho. O chão, nossa, deu trabalho. Gente de Deus, se eu contar pra vocês, às vezes dá vontade de chorar, mas a gente não pode, né? Porque esse meu ralo aqui, a caída dele não existe, ele não tem caída. Lá é muito mais alto do que pra cá, então cai tudo pra cá, volta tudo pra cozinha de volta. Mas faz parte, né? Se a gente for pensar nisso, a gente nunca vai lavar a cozinha. E não é isso que me faz impedir lavar a minha, né? Eu sempre tô lavando, gente. A cozinha limpa, organizada, a casa arrumada não tem preço, né? Coloquei ali meu paninho de prato, ainda tá mesmo na segunda-feira, né? Hoje é sexta. Na segunda eu troco ele, que eu vou trocar, né? As roupas de cama, tudo, como eu falei pra vocês. O tapete também coloquei o mesmo. Mas é fazer a limpeza hoje, né? Deixar a casa bem arrumadinha, viu? Olha só, gente. A casa ficou pronta pro final de semana. A gente pode curtir, assistir um filme. Tem umas roupinhas ali, ó, que não estavam muito secas. Aí eu voltei ali pro varal.
né? Tem uns planos de prato que eu preciso retirar. Lavei aqui os chinelos da gente. Minha sandalinha que eu fui no centro agora de tarde, já lavei. E aqui já coloquei os panos de chão que eu utilizei aqui pra limpeza, já pra lavar. Então, daqui a pouco eu já vou lavar. Então, é isso, gente, ó. Tudo arrumadinho. Ah, lá naquele balde, já vou colocar de molho os panos de pratos que eu utilizei hoje, que eu sou assim. Utilizo e já vou colocando pra lavar. Tá tudo arrumadinho, vocês estão vendo, ó. Nem, não tem coisa melhor, né, gente, do que a casa da gente tudo arrumado, tudo limpo. Olha só. Muito. E o cheiro, gente, vocês não têm ideia o cheiro. Se fosse só arrumação, tava bom. Mas além da arrumação, que tá excelente, o cheiro, então, tá maravilhoso. Porque esses perfumes que a gente usa pra casa, ele é muito bom, né? O cheiro tá muito gostoso de limpeza. Deixa eu mostrar pra vocês o que chegou em casa. Olha só, gente de Deus, que lindeza, viu? Chegou a plaquinha do cantinho do café. Nossa, gente, tô muito feliz. Aí vai ficar assim, ó. Opa, será que dá pra vocês verem certinho como vai ficar? Assim, ó. Deixa eu colocar mais embaixo, porque a câmera... Tá vendo, ó? Ai, que lindo, né? Nossa, tô super feliz, gente. Foi 10 reais, como eu falei pra vocês. Foi lá na Shopee. Aí ela vem com essas três fitas aqui, ó. Eu tenho fita 3M aqui em casa, gente. Aí eu vou dar uma reforçada, né? Porque não sei, vai que, né? E aí, teria que estar pintando, né? Deixando bonitinho. Mas eu sou uma pessoa muito ansiosa. Não vou aguentar esperar esse momento. Vou colocar ainda hoje ou amanhã. Eu gravo pra vocês, compartilho tudo. Porque eu não vou aguentar, gente. Eu sou assim. Eu já vi um negócio, eu achei que é lindo. Já quero colocar aqui. Depois eu mostro pra vocês. E deixa eu compartilhar algo com vocês. No próximo vídeo eu vou até compartilhar outras coisinhas com vocês. Olha só, gente, ó. Tá faltando acabamento aqui que eu preciso tirar essas rebarbas aqui de linha. Olha que eu fiz, gente, pra casa. Eu costurei ontem alguns paninhos. E aí, olha só que lindo. Esse daqui, gente, é bem a cara da minha avó. Se ela ver o vídeo, ela vai querer, ó. Que é carinha de vovó, né? Oh, meu Deus. Olha que lindeza, meu Deus. Olha só. Olha, gente. Que lindeza, gente. Tô apaixonada. Esse aqui, ó, de cupcake. Ó, meu fujão. Fugiu, né, amor? Passou dali, ó. Eu fiz uma barreira ali, a muralha da China, pro Lipe não escapar ali da sala e escapou. Olha só, gente, isso aqui de cupcake. Ai, gente, vê se esse aqui não é tudo. Olha esse daqui, ó. Teremos paninhos novos. A gente vai ter suplá desse daqui. Caminho de mesa desse daqui. Gente, se prepare que essas estampas aqui vocês vão ver muito. Tem muita coisa que eu fiz. Só falta finalizar ali. Olha esse daqui. Gente, que lindo isso aqui no vídeo, viu? Nossa, pessoalmente ele é mais lindo ainda, mas no vídeo, gente, ele também tá lindo. Nossa, é de melancia. Nossa, apaixonei. Nossa, amei. O vídeo tá lindo. Aí falta tirar as rebarbas. Olha só, gente. Coisa mais linda. Falta, era pra me fazer uns outros acabamentos, gente, mas tava tão ansiosa. Eu ando um pouco ansiosa com as coisas, sabe? Felipe de Deus, homem, acalma. Meu esposo tá comendo ali na sala, gente. Esse é dengo, ele tá na fase do dengo. Olha se isso não é um charme, meninas de Deus. Olha isso. É lindo, né, amor? Maravilha. Ai, meu esposo, ele fica tão orgulhoso. Ele fala assim, nossa, amor, que legal. Ele fica tão orgulhoso, gente, que eu faço essas coisinhas, que eu me dedico, sabe? Ele fica muito feliz. Ai, gente, tem tanta rebarba aqui, ó. Eu tenho que tirar tudo. Mas, gente... Estamos recheados de paninhos novos que eu mesma fiz. Então, nossa, vê se não é maravilha, né? E é isso, gente. Quis compartilhar com vocês essas coisinhas aqui. Aí, as coisinhas que eu peguei lá no centro, depois eu mostro pra vocês em outro vídeo, tá bom? Então, foi isso aqui, o de hoje. Eu vim finalizar o vídeo junto com vocês. Agora é 1h da manhã. Eu esqueci de finalizar esse vídeo. E, gente, vocês me perdoem. Os beijos vai ficar pro próximo vídeo, porque como as crianças dormiram cedo hoje, elas foram dormir 9 horas, e eu comecei a editar esse vídeo, era 10h30, então, gente, não deu pra pegar um beijinho deles, mas no próximo vídeo, sem falta, já anotei aqui alguns nomes, aí eu mando um beijo junto com o Lipe, com a Bela, tá bom? Pra todo mundo, então se você quiser beijo, coloca o nome, a sua cidade, que eu e as crianças vamos mandar beijo pra vocês, tá bom? Então é isso, gente. Um super beijo. Quem ficou comigo aqui até o final. Obrigado pela presença de cada um. Você que chegou através desse vídeo, seja muito bem-vindo. Obrigado por confiar em mim,
né, de estar assistindo, né, confiar em mim uns minutinhos do seu dia e estar me assistindo, estar aqui, né, fazendo parte da nossa família. Seja muito bem-vindo você que se inscreveu através desse vídeo. Então, deixa aquele like, você que não deixou no comecinho do vídeo, sempre falo isso pra vocês, isso me ajuda demais, né? Isso também me motiva muito. Então, é isso. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!